pedido. Próxima luta. Douglas de Souza versus Jean Cruz. Mauro Lúcio, Arme Box. Lucas Gomes, Academia do Box. 1 minuto e meio, Davi. Tranquilo. Agora é a hora de a gente apertar só um pouquinho, Davi. Só um pouquinho. Começa a trabalhar de baixo. Vamos começar a trabalhar de baixo. Davi, já coloca o lado aí, coloca pra baixo. Bora. Aqui embaixo, embaixo. Respirou. Colocou ele nas costas, não sai, Davi. Próxima luta, Douglas de Souza, Jean Cruz. Controla no dia, pega fraco, Davi. Vamos trabalhar um pouquinho na hora certa. Pra não cansar. Responde, isso, vamos trabalhar um pouquinho na hora certa. Isso, controlando, pintando. Essa é a ideia. Aí, ó. Vamos terminar com o cruzado pro alto lá, ó. Eu te falei, Davi. Vamos. Trabalha, Lu. Isso, vamos. Vou. Continua. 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 Continua.
vamos, Davi. Agora imprime o bagulho. Vamos, vai, vai. Imprime quem? Vamos, ô, Davi. Agora é a hora. Trabalha, trabalha um pouco mais, Davi. Tá excelente. Vamos. Aperta, Davi. Aperta, Davi. Aperta, Davi. Bora, bora, aperta. Bora, aperta, Davi. Bora. Isso. Bate o atleta do córner azul. Cadê a Aquino? Chamamos aos...